A dona Maria de Lourdes tenta se recuperar do susto. Foi na calçada da porta da casa dela em Rio Verde que esse recém-nascido foi deixado na madrugada de hoje. O bebê ainda estava com o cordão umbilical. O marido da dona Maria de Lourdes encontrou a criança enrolada nessa blusa quando estava saindo para trabalhar. Eu assustei porque ele abriu a porta, fechou, quando do nada tocou o interfone. Eu pensei que era outra pessoa. Eu estava escutando vozes, ainda perguntei se era ele, mas eu acho que ele estava tão assustado, não falou. Eu falei pelo interfone, não respondeu nada. Depois, simplesmente, ele falou, abre a porta, muito nervoso. Quando eu abri, que vi, já vinha com o neném no colo. Ele estava bem roxinho, estava muito roxinho. Até os vizinhos ajudaram. A Antônia levou essa roupinha para vestir o bebê. Como eu tenho um bebê pequeno, de 2 anos, eu vim aqui, peguei a roupinha, né, fralda, roupinha de recém-nascido, chapéuzinho, manta, e levei para vestir o bebê, porque ele estava roxinho de frio, tadinho. O recém-nascido foi socorrido pelo SAMU e encaminhado para a maternidade Augusta Bastos, aqui em Rio Verde. Apesar da situação que a criança foi encontrada, ela passa bem. Foi feito buscas no local, as nossas equipes estiveram no local, fizeram o patrulhamento, conversou com populares, mas por conta do horário, por conta do clima do local ainda, que era frio, muito frio na madrugada, não foi avistado ninguém no local do fato. O Conselho Tutelar está acompanhando o caso. O Conselho Tutelar vai informar o juiz, né, da situação que foi encontrada. Agora o juiz que vai tomar a decisão, né? Provavelmente é possível que ele faça uma busca, né, para saber quem que é a família e os motivos que levaram essa mãe a abandonar essa criança, né? Então, assim, depois que fizer todo esse processo e caso não encontre essa família, aí sim, talvez tenha possibilidade de ir para adoção.